Então, gente, hoje é dia do vinil, né? Record Store Day, dia das lojas de vinil, dia mundial do vinil, alguma coisa, se eu não estou enganado, é hoje, 22 de abril, né? E é o momento em que esse vídeo está sendo feito, eu acho que talvez não vá pro ar hoje. Mas aí eu queria aproveitar esse momento para celebrar e contar umas histórias para vocês, assim, para ilustrar esse dia, né? Eu queria contar para vocês a história do disco mais caro da minha coleção, de longe, eu acho que é, e da maneira inusitada como ele apareceu na minha vida. É, o disco em questão é esse aqui, ó, do Patrick Campbell Lyons, chama-se Me and My Friend. Para quem não sabe, e eu também não sabia, Patrick Campbell Lyons nada mais é do que um carinha lá que lá na virada dos anos 60 para 70 tinha uma banda chamada Nirvana, lá na Inglaterra, lançaram dois ou três discos. Eu tenho uma caixa deles aqui, não lembro aonde, mas era um som meio psicodélico, meio progressivo. Mas o Patrick Campbell Lyons foi uma espécie de curador do selo Vértigo, por onde ele ficou mais conhecido. E ele parece que era um chefão da Philips, né? Ou lá havia alguma coisa na época, o chefão da Philips lá na Europa, que resolveu criar o selo Vértigo. E o Patrick Campbell Lyons, se eu não me engano, ele era um cara assim que ficou responsável pelas contratações. Não sei se era o olheiro, ele era o curador do selo. Além de ser integrante dessa banda que eu mencionei para vocês, o Nirvana. E aí o que acontece? Eu estou contando para vocês essa história porque eu li lá na Poeirazine, o Bento Araújo, e palmas para ele, lá na época de internet de baixa velocidade, pouco tempo disponível para ficar pesquisando e não tinha smartphones, e ele através da Poeirazine, ele trazia essas informações para gente, e ele publicou em duas edições da Poeirazine. É, a história do selo Vértigo e toda a discografia. E, se eu não estou enganado, lá ele fazia menção ao Patrick Campbell Lyons e a esse LP. Apesar dele não ter saído pela Vértigo, esse é o selo Sovereign, pelo qual foi lançado, essa é a primeira edição. Mas foi lá que eu vi esse disco pela primeira vez e tomei conhecimento dessa figura, né? E aí, a gente dá um salto no tempo, alguns anos depois, e tá eu numa feira de vinil aqui em Belo Horizonte. E aí, de repente, mexendo assim nos discos, assim como quem não quer nada, eu me deparo com esse disco. E como tinham vários outros lá, diferenciados, assim, discos não convencionais, digamos assim, eu vi esse disco lá. Falei, ah, curioso, tá no Brasil e tal. E ninguém conhecia isso aqui, ninguém comprava Poeirazine naquela época. Era pouco conhecido, pouco difundido. É, só a gente curiosa mesmo, né, que mordida pelo bichinho da música mesmo. Aí eu sei que eu fui deixando. Eu falei, não, pouca gente vai conhecer esse disco, vou deixando ele por aqui. É, acho que na época ele custava coisa de 20 a R$ 30, isso lá por volta de 2008, por aí. Até que um dia na feira, numa feira seguinte, algumas feiras depois, eu peguei esse disco. Na Xepa, assim, no final da feira, peguei do Kleber. Kleber, se você estiver vendo esse vídeo, muito obrigado, a gente já conversou sobre isso, né, Kleber? É, que era o dono da banca da feira lá, por sinal. Pessoa bacana demais. E eu peguei esse disco e levei para casa. E na minha prateleira ele ficou durante um bom tempo. Então simplesmente eu peguei, e tem uma curiosidade aqui, que ele tem um Ezinho aqui atrás, ó. Provavelmente esse Ezinho na etiqueta me faz deduzir que ele, não o Kleber, mas talvez alguém que passou para o Kleber, de alguma forma chegou até ele. Esse disco foi comprado lá na Siqueira Campos, naquele shopping de antiguidades, naquela loja onde tinha a pessoa bacana, que acho que era a Claudinha, e tinha a patroa dela, que era sem educação pra caramba. Se a senhora estiver vendo esse vídeo, me desculpa, viu? Lá em Copacabana, mas a senhora é muito sem educação. Todo. Mil perdões, mas é verdade, tenho que dizer. Mas a Claudinha era um doce de pessoa. Comprei muito disco lá. É, e esse, eu acho que eles eram regulados assim. Lá era assim, você tinha disco de 3, de 5 e de 10. E por essa letra E, eu acho que esse aqui era de 10 lá, tá bom? Mas enfim, eu peguei do Kleber, não peguei lá, mas estou deduzindo, conforme eu disse pra vocês. E, enfim, eu sei que peguei o disco e botei na prateleira. E ele ficou na prateleira e assim ficou por anos. E eu deixei lá, sempre tinha alguma coisa para ouvir, alguma coisa que chegava, e foi ficando, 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 ficando. Até que em 2018, 2018, ou seja, ele ficou na prateleira
quase 10 anos. E em 2018, eu trouxe um amigo meu colecionador aqui lá do Paraná, o Josni. O Josni veio até minha casa. E aí a gente tinha combinado de fazer uma troca de discos, passar uns discos para ele e tal. Eu deixei alguns selecionados. E entre eles, é outra história curiosa, eu até conto ela num vídeo da série Minha Discoteca Básica. Eu deixei esse disco pro Josni também, à disposição dele. Então, selecionando os discos aqui que eu não ouvia, eu fui e peguei esse disco, Sensations Fix, deixei separado, peguei esse aqui e fui olhar o preço dos discos, assim, para negociar. Achei o valor desse aqui, tá lá na discoteca básica, na minha discoteca básica. Eu sugiro que vocês vejam esse vídeo também, que eu conto essa história também, até onde que diz respeito a esse LP, que é o Sensations Fix, uma banda progressiva italiana, o disco chamado Boxes Paradise. É um descasso, sugiro que vocês vejam e conheçam lá na descrição os links para vocês ouvirem esse som, que é muito bacana, eu recomendo. Totalmente progressivo, totalmente fora da caixinha. E esse aqui, eu falei, chegou a vez dele, na hora que ele eu estava selecionando aqui na prateleira, eu falei, vou lá no Discogs e vou olhar o preço desse disco. A primeira surpresa que eu tive quando eu tirei ele do plástico foi descobrir que eu achava que ele era nacional, e depois eu fui verificar que ele era importado. Porque aqui atrás não traz informação nenhuma. E na hora que eu fui checar para digitar lá no Discogs, pesquisar através do rótulo e tal, numeração de catálogo, tá aqui o selo. Aí eu fui e olhei, fui digitar lá a sequência numérica dele. E aí, para minha surpresa, lá em 2018, em dezembro de 2018, só havia uma cópia disponível desse disco para vender. E ela tava. Esse aqui tá em near mint condition, ou seja, próximo de novo. A pessoa pegou esse disco, teve muito cuidado. E aí ele foi, pegou esse disco, guardou através dos tempos e tá aqui em a capa near mint condition. Acho que o disco também tá em near mint condition, muito próximo de novo. Tá quase novo, semi-novo, digamos assim. E vi que era importado. E quando eu olhei, eu quase caí de costa. Na época, naquela época, e o dólar também estava bem mais baixo, fazendo a conversão, isso assim, nem falando de taxa, não, nem falando de taxa. O disco que tinha disponível para comprar no Discogs, ele era em qualidade bastante inferior a esse aqui, era VG+, Very Good Plus, e ele estava custando cerca de 4.500 a R$ 5.000, alguma coisa assim. Isso lá naquela época do dólar mais baixo, né? Eles flutuam, o dólar flutua, assim, e assim, a demanda pode variar também, o preço e a demanda conforme eles oferecem lá. Mas eu lembro que tinha muita gente querendo e pouca gente disponível para vender, e poucos tinham também. E então essa é a história, né, do disco mais caro da minha coleção. É o Patrick Campbell Lyons, o álbum Me and My Friend, selo Sovereign, se não me engano é de 71, 72. Deixa eu ver se eu acho aqui a data, né? 73, 1973, que tá aqui, ó. Acho que não vai dar pra ver também aqui nesse detalhe aqui. E eu gosto muito da faixa 1, eu vou colocar ela aqui embaixo para vocês. Me lembra muito, assim falava Zaratustra, né? Aquela versão do Deodato. Tá lá no disco de mesmo nome, se eu não me engano, né? E deixa eu ver, eu acho que no mais é isso aqui que eu tenho a dizer para vocês. Deixa eu ver, foi gravado no Orange Studios em Londres. Engenheiro de som foi o Dave Humphries, Keith Allen, cover design Liz Montgomery. Agradecimentos especiais a Bobby Harrison, que eu acho que é do Freedom, vocalista do Freedom, que depois fez uma outra banda com Mick Mood, é o Snafu. Então é isso. Aqui não fala, não tem ficha técnica com relação a quem toca no disco, não. Os músicos, não. Ok? A faixa que eu mencionei para vocês, eu vou colocar na descrição, chama-se Out of Nowhere. Ok? E é isso. A história do disco mais caro da minha coleção, Me and My Friend, do Patrick Campbell Lyons. Ok? Se vocês gostaram, peço que compartilhem, comentem, dêem um like.
ativar a notificação, que ajuda vocês a receberem o vídeo, que às vezes o YouTube ele não alerta. Sugiro que vocês também vão lá no vídeo da minha discoteca básica, na playlist Minha Discoteca Básica, e conheçam a história do Sensei Shows Fix. Mas resumindo, só resumindo aqui para vocês, eu tinha o Josney veio ver os discos, né? E ele que gosta de ouvir antes e tal. Quando ele foi ouvir esse disco, aí eu comecei a torcer, que eu também não tinha ouvido. Eu comecei a torcer pro Josney não gostar do som, porque eu pirei com ele, eu não tinha ouvido disco comparado aqui também. E eu pirei, depois eu peguei para ouvir, eu falei, nossa, esse disco é maravilhoso. E ainda bem que ele não escolheu, porque se ele tivesse escolhido e gostado, eu não tava com ele aqui. Então, Sensations Fix, Box para 10, tá bom? Dá uma olhada lá na playlist. E é isso aí, espero que vocês tenham gostado. E a gente se vê no próximo vídeo, tá bom? Um abraço e até mais.